Clínica Peso Menor tem um tratamento que com certeza no lançamento já foi um sucesso. É o Perfect Body, são 40 sessões de tratamento distribuída entre vários aparelhos. Isso, são 40 sessões em dermologia, ultrassom, mesoterapia sem agulhas e drenagem linfática. Então é um pacote completo para você que quer perder gordurinha localizada, afinar a cintura, levantar o bumbum. Não é para você que tem que emagrecer 20, 30 quilos. Certo. Gente. É um tratamento para gordura localizada, para quem tem pouco peso a perder. E também depende de pessoa para pessoa, com né, certeza. Denise? É por isso, Débora, que você tem uma primeira consulta gratuita aqui na Peso Menor, que é para você estar sabendo o tratamento indicado ao seu caso. Agora, aqui outro detalhe importante, a avaliação de nutricionista e um regime personalizado, não é aquela dieta para todo mundo. Não. Aqui é tudo personalizado e você pode acessar o nosso site, que lá você também pega maiores informações, é www.pesomenor.com.br. Lá você entende todos os tratamentos e pode até marcar sua consulta. E quem precisa também emagrecer muito, dá uma ligadinha pra cá, eles têm um acompanhamento pra você que quer ficar em forma, tá? Você que tá obeso. O doutor Jesuíno Maciel, 1178 Campo Belo, o telefone é? 5561-1718. E o site www.pesomenor.com.br, não é isso? É isso aí. Vem pra cá. Pode vir.